Tá bom. Você pode se sentar. O meu nome é Mark S. Meu nome é Helly R. Meu nome é Irvin B. Meu nome é Dylan G. E eu, de livre e espontânea vontade, optei por me submeter ao procedimento conhecido como ruptura. Maneiro. Eu dou permissão para a Corporação Lumon. E é uma boa corporação. Para dividir minhas memórias entre minha vida profissional. Opa! E minha vida pessoal. Eu estou ciente de que assim que o procedimento estiver completo, eu não poderei acessar minhas memórias pessoais. Enquanto estiver no andar de ruptura da Lumon. Nem reterei as memórias do trabalho. Quando retornar para casa no final do dia. Estou ciente de que esta alteração é abrangente e irreversível. Eu faço as declarações livremente. Tá bom. Terminamos. Aberta ou fechada? As duas.